Este foi o canto da Firrula Glizecus ou tiriba de cara suja. É uma espécie residente somente no estado do Ceará e Bahia. Possui em torno de 23 centímetros de comprimento. É uma das espécies que mais corre risco de ser extinta, sendo considerada em perigo crítico de extinção. Essa espécie possui sua alimentação básica à base de frutas, sementes e flores. Até a próxima. Tchau, tchau.